vida, guardião. Continue lutando. Você vai conseguir.
Quase lá. Os cabais têm bunkers reforçados à frente. Eu tô vendo um monte deles daqui de cima. Acaba com eles. Agora vai iniciar o rito de provação. Assim que você der um jeito no comandante deles, encerraremos por aqui. E já vamos tarde. Thank you.
Nada mal, guardião. Isso nos dará algum tempo antes que os desertores cabais se reagrupem. Ei, Corvo, já que temos um minuto, queria te perguntar. Qual é a sensação de ser um herói? Como é? Zavala, todo mundo tá falando sobre o que aconteceu naquele tratado. O que você ouviu? O quanto eles exageraram o que eu fiz? Dizem que você levou uma facada por ele. Você me conhece, Holiday. Sempre querendo causar uma boa impressão. Bom, se vale de alguma coisa, você certamente me impressionou. Quer beber alguma coisa? Que bom, você está de volta. Lancei um desafio a Kaito sabendo que ela não poderia demonstrar fraqueza diante de seu povo. Ela aceitou o desafio. E a hora chegou. É simples. Um rito de provação. Cada um envia um guerreiro para nos representar. O lado vencedor vai ditar os termos de um acordo compulsório. Se vencermos, Kaito cessa imediatamente as ofensivas. Suas tropas nunca mais pisam na terra. Mas, se perdermos, devemos entregar Nesso e apoiar o nome dela ao trono imperial. Em um gesto de boa fé, eu me torno Bracus Zavala. E entro no conselho de guerra dela. Um refém melhorado. Isso não pode acontecer. O guerreiro de Kaito aguarda no tanque Fortaleza. É praticamente impossível invadir o tanque e derrotá-lo em combate ritual. Mas aprendi a esperar o impossível de você. Guardião, represente a vanguarda no rito de provação. Seja nosso campeão.
Pela primeira vez em muito tempo, temos um momento de paz. Pretendo aproveitá-lo ao máximo. É importante que o povo da última cidade sinta que está vivendo, não só sobrevivendo. Pensando nisso, pedi para Eva Levante reeditar os Jogos dos Guardiões. É uma oportunidade para titãs, arcanos e caçadores celebrarem as dádivas do viajante com uma competição sadia. Ao final dos jogos, uma classe sairá triunfante sobre as outras. E se bem me lembro, no último torneio, meus titãs conquistaram uma vitória que só pode ser descrita como acachapante. Mas não se esqueça, estamos todos no mesmo time, não importa quem vença. Boa sorte, Guardião. Estou à disposição. Parabéns pelo seu desempenho nos Jogos dos Guardiões. Seus colegas agradecem muito o seu empenho. Com essa sanha competitiva, sempre faremos bonito, não importa o resultado. Mas agora que já unimos a torre com o merecido descanso, vamos voltar ao trabalho. Setores Vex têm relatos secretos ainda mais preocupantes. Seja lá o que pretendem, estou certo de que podemos vencer. Basta que fiquemos unidos. Descansar. Bem-vindo aos Jogos dos Guardiões. Esta é uma tradição inaugurada pelo próprio comandante Zavala. Uma forma de celebrar as forças singulares de sua classe. Sei que vocês, Guardiões, adoram competir. A leveza dos jogos é tudo que precisamos neste momento. Boa sorte, meu amigo. E divirta-se. Cade, gostaria que você fosse feliz, meu querido. Ele não gostaria de te ver desse jeito. Explorar a
Comandante Zavala, concordamos com o rito de provação. Os cabais apresentam seus campeões. O desafio foi aceito. Nosso sangue flui junto. Que isso traga a união. No meu tanque imperial, Alphas Electus. Que a morte seja gloriosa. Abrirem caminho. Não temos nada contra eles. Eu não posso negar a eles a honra de proteger o campeão. Thank you.
aguarda em um lugar de honra. Por que vocês se espreitam pelas áreas de manutenção? Vamos lidar com o seu campeão quando chegar a hora. Mas podemos acabar destruindo o seu tanque no processo. Nós somos cabais. Nós comemos as montanhas e bebemos os mares. Vocês querem golpear o coração de Halfas Electus? Meus soldados a defenderão com a própria vida. Nós estamos aqui para impedi-los. O que sua luz pode fazer. É esse poder que eu busco. Não para mim, mas para o meu povo. Muito altruísta. Talvez possamos falar sobre isso depois que o seu povo parar de nos atacar. Continuem firmes, guardiões. Mais uma vitória é tudo que peço. Thank you.
Seu campeão foi derrotado. Você honrou as nossas tradições. E eu devo honrar as suas. Nos veremos em breve para negociar. Fico feliz em ouvir isso. Você verá que a nossa diplomacia se iguala à nossa habilidade em combate. Que sejamos o último sangue derramado. Que este solo seja consagrado. Que a honra nos una. Ordenei isso. Tragam-me aquele que puxou o gatilho. Ele vai saber quem foi. Você está bem? Estou vivo. Fui oficialmente nomeado agente de reconhecimento pelo comandante Zavala. Ele me mandou rastrear os conspiradores que tentaram sabotar o cessar-fogo. Kyrol jura que não está por trás disso e eu acredito, mas é melhor não bobear. Duas tentativas de assassinato já bastam, na minha opinião. Zavala me olha e eu sinto que ele me vê. Vê quem eu sou. Não quem eu fui. Ele não elaborou muito, só disse que era bom eu ficar na moita enquanto ele juntava as peças por lá. Eu sei que é tabu falar sobre quem a gente era antes, mas é que... o peso que eu carrego nas costas desde que acordei nesse corpo. Finalmente ficou mais leve. Duvido que essa seja a última vez que nos vemos, Guardião.
Udransov está morto. Assim falou Ikora quando contei que o corvo havia sido desmascarado. Ela já sabia, é claro. Osiris também. E você? Se não houver confiança, viraremos os cabais, rachados e consumidos por dentro. Envie seu amigo em missão de reconhecimento e pense na melhor estratégia. A Imperatriz Kaito vai honrar o nosso acordo. É um armistício, não uma aliança. Aos olhos do Império dela, quem não obedece à ordem de deixar a Terra é criminoso e podemos fazer dele o que quisermos. Saladino vai querer opinar, sem dúvida. Mas preservar o que resta dos cabais também nos protege de novas incursões de Shivu Arat. O inimigo do meu inimigo, guardião. Até que a coisa mude de figura. Quero que ele se alixe. Ele devia deixar isso para os guardiões. Essa torre com certeza tem um cheiro diferente do motivo.